não vai sair. Tem brilho. Mas acho que... Assim. Então, cabeça do bebê, né? Aqui a parte do rostinho, os olhos, nariz, boca. Coraçãozinho. Antebracinho, a mão direita. Não, lá no bracinho. Antebracinho, mão esquerda. Não, tá. Uma mão aqui e outra mão aqui. Coração. Coraçãozinho. Tá? Aqui é a parte do abdômen, estômago, a bexiga, a barriguinha, né? A coluna, a coxa, a outra coxa, aqui no meio, o saco e o bico. As duas pernas cruzadas, os pés. Tá? Olha, eu já não consigo entender não. Aí o olho, Ah, o olhinho ali. nariz, Ah, sim. Agora eu vi. Certinho o rostinho dele lá. É.